Saudações, queridos amigos aqui do canal. Como vocês estão? Estão todos bem? Espero que sim. Hoje, o vídeo de hoje, nada mais é do que Serra da Saudade, a menor cidade do Brasil em população, viu, pessoal? Então, bora pro vídeo. Tá dando um pouco de reflexo, pessoal. O sol tá muito quente, né? Hoje, sabadão, 29 de julho de 2023. Agora são 14 horas, né? Em ponto. Chegando aqui na famosa Serra da Saudade, pessoal. O vídeo vai ser breve, né? Mas vamos tentar mostrar praticamente todas as ruas aqui do pequeno município. Chegando agora no canal, se inscreva. Ative o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo. E vai deixando seu like aí, né? Aquele like top, top. E as ruas são estreitas, pessoal. Às vezes tem que fazer manobra aqui para tentar. Tentar desviar, né? Então, vamos lá. À frente aqui, pessoal, é o cemitério municipal, bem no topzinho do morro. Quem nasce aqui em Serra da Saudade é serrano saudalense. Ó, diferente, né, pessoal? Bacana. Aqui é a praça da antiga estação. É uma praça bastante aconchegante aqui, pessoal. Muitos bancos, bem arborizada a praça. Aqui é a praça Melo Viana, viu, pessoal? Aqui tem o Centro Cultural José Ribeiro da Silva, Zé Mestre. Aqui tem um acervo da cidade de fotos, né? Hoje a SAB está fechada, não dá pra gente ver. Tem a maquete do trem que passava aqui na época, na região, né? Aqui depois do Coreto, aqui à minha direita, é a Prefeitura Municipal, aqui de Serra da Saudade. À frente, lá no topo do morro, é a Igreja Matriz de Nossa Senhora do Carmo. À direita aqui, se vocês entrarem aqui, vai para os túneis, né? Tem uns túneis antigos aqui, quando passava o trem, né? A locomotiva. Lembrando que os dados atualizados do município vão estar na descrição do vídeo, como falo em todos os vídeos, né, de praxe. Lembrando também que eu não passo em todas as ruas, mesmo que sendo o menor município, eu não consigo estar passando em todas as ruas, viu, pessoal? À direita aqui é a Escola Municipal Luiz Machado Filho. A altitude aqui é de 670 metros, clima tropical. E a população aqui, já atualizada aqui, pessoal, o censo de 2022, 833 habitantes, né? Que leva o título da menor cidade do Brasil em população. Que tem outra pracinha aqui perto da igreja aqui, com uma árvore, né, eu creio que é centenária. Um espetáculo, pessoal. I never really know what's going on.
Preta, que é o postinho da Polícia Militar. A emancipação do município deu no dia 30 de dezembro de 1962. E a distância até a capital, 230 km. E os municípios vizinhos aqui são Dores do Indaiá, Quartel Geral, São Gotardo e Estrela do Indaiá. A história do município vai estar na descrição, onde você pode conferir a história por completo, né, do pequeno município, bem como alguma coisa de curiosidade, os pontos turísticos também, né, vão estar na descrição. Aí nos comentários, pessoal, se vocês conhecem essa cidade, né? Eu creio que sim, né? Ficou famosa com o novo censo, né? Levou, tá com o título de menor cidade em população do Brasil. Aqui no canal também tem uma cidade vizinha, eu já gravei ela, em breve vai sair o vídeo dela, né? Esse aqui vai ser primeiro. Cedro do Baité. Depois, só perde em Minas, só perde em tamanho por aqui, né? Sério, saudade. A minha esquerda, você vai para São Gotardo. Lá no Alto Paranaíba, eu creio que deve dar uns 30 km de terra, né? Você sai lá entre São Gotardo e Matutina. Já passei por aí algumas vezes no passado, faz anos já, tem uns 10 anos que eu passei aí. Dizem que tem muita poeira, né? Eu ia até ir passar hoje e eu até desanimei. Geralmente aqui não tem muito movimento não, isso que vocês estão vendo aí, apesar que hoje é sábado, devido ao horário que já passou das 14 horas, realmente é mais tranquilo a movimentação. O pessoal está descansando em casa, né? Acabou de almoçar. Será como viver no menor município do Brasil, né, pessoal? Quem é da cidade aí, deixa nos comentários como que é a vida aqui na cidade. O que que tem para fazer durante a semana, final de semana. Creio eu que todos, né, conhecem... Todos conhecem por nome, né? Exemplo. Você tá num canto da cidade, vai no outro, né? Toda a vizinhança sua você conhece por nome. Eu creio que seja assim. Um abraço a todos da cidade. Quem é filho da cidade também mora fora, né? Aquele abraço. Essa casa aqui que vocês estão vendo à minha esquerda, é da Dona Alvina. Até comprei o almoço meu aí hoje. Uma delícia o almoço aí, porque não tem restaurante na cidade. Às vezes abro um na praça ali durante a semana, né? Como hoje é sábado, não abriu. E aqui serve Marmitex, viu, pessoal? Né? Vale a pena, recomendo. Uma delícia.
É a simpatia em pessoa, viu? Myself wondering what had happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. Morri aqui um pouco forte, não, com o carro ainda tá um pouco pesado. Vou cantar um pouquinho para subir. Look at me sometimes, like all you want to do is run. Saímos aqui novamente na antiga estação Melo Viana, né? Que tem a Praça Melo Viana, com o mesmo nome. É que eu imagino, pessoal, se tivesse como, né, refazer essa estrada férrea novamente, né? Colocar um trem turístico, o que vocês acham? Ficaria bom, não ficaria? Ó, vídeo breve, pessoal. Espero que tenha gostado. Um abraço a todos e fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.